Look, I need a shop, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for taste. Cara, que pneus sensacionais, sensacionais. Eu não tenho o que dizer de negativo deles. Aqui em Curitiba a gente tem um terreno bem solto, como você vê aqui, bastante cascalho. Se você é a pessoa que vai utilizar esse tipo de pneu nesse tipo de terreno, obviamente você não vai gostar dele. Mas se a gente coloca ele no terreno dele, vai ser uma experiência completamente diferente. O terreno dele é aquele duro, aquele mais compacto, terra vermelha, terra roxa, ou um bike park bem compactadão. Saca só esse terreno aqui, ele tá meio úmido, mas ele tá compactado, ele tá bem firme, tá excelente para esse pneu aqui. Então, é muito, vai muito do terreno que a gente está andando. Pode estar um pouquinho úmido, mas tem que estar no jeito dele. Por isso, escolha muito bem o seu pneu. Esse Recon Race é sensacional para a trilha que está aqui. Outra diferença é no aro, e isso a gente sente brutalmente. Mas, antes da gente continuar falando sobre o pneu, acho que é interessante a gente conhecer um pouquinho mais sobre a Maxxis, que é uma empresa taiwanesa que foi criada em 1967, antiga, só que sempre buscando inovação e alta performance. E não é só para bike não, tem também pneu para carro, tanto urbano quanto off-road, moto e ATV também. Insano, insano. E todos no mesmo patamar. E todo pneu tem aquelas palavrinhas pequenininhas que você nem consegue entender direito, que muita gente não entende, na verdade. E a Maxxis não é diferente, mas tem algumas coisas que são um pouco mais chamativas. Obviamente, a marca é bem chamativa. E a gente tem também o modelo do pneu. Aqui, esse é o Recon Race, um pneu fantástico. Mas logo depois do nome Recon Race, a gente tem o 29x2.4 WT. Isso daí já diz bastante coisa do pneu. Aro 29 com a largura 2.4 largo WT, que significa Wide Trail. São pneus específicos para aros mais largos. Se você compra um pneu hoje em dia de 2.2 a 2.4 tradicional, você já vai sentir uma diferença muito grande saindo do aro 25 para o 30mm interno. Agora, esse daqui ele foi basicamente construído para ser usado a partir do 30mm interno. Ou seja, se você compra um pneu desse com um aro mais fino, você não vai conseguir ter o melhor proveito dele. E faz diferença, como eu falei antes. Porque dessa forma o pneu consegue trabalhar melhor. Ele não vai ficar tão prensado, ele vai ficar um pouquinho mais quadradão. Até aqui ele deu uma enxada bem boa. E com pouca pressão, ele vai trabalhar muito melhor. Sim, esses pneus tubeless já trabalham com menos pressão, e esse daqui, menos ainda. Porque além de tudo, ele é 120 TPI. Tem o modelo 60 TPI e tem o 120. E o que isso significa? Que basicamente 60 TPI você vai ter mais borracha e menos malha, menos estrutura. O 120 TPI você tem menos borracha e mais malha. É um pneu muito focado para tubeless. Ele vai ter uma estrutura muito boa para você usar menos pressão e vai conseguir estabilizar muito bem nas curvas, subidas, trações, incrível. E esse pneu aqui também tem o clássico Axle Protection, que é uma proteção extra nos flancos do pneu, ou seja, aqui na lateral. Proteção essa que vai dificultar o rasgo. Mas sobre esse detalhe de rasgo ou até mesmo furo, não depende muito da qualidade do pneu e muito da sorte. Claro que alguns pneus como esse daqui vão trazer alguns atributos que vão favorecer a ele não rasgar tão fácil. Mas mesmo assim, se você pegou a pedra errada, no momento errado, da forma errada, não tem como. E também tem a inscrição TR, que é Tubeless Ready, ou seja, pronto para tubeless. E tem mais uma versão do Recon Race que vem com a inscrição 3C, que significa Triple Compound. São três composições de borracha. Sanduichinho. A gente tem uma primeira camada de uma borracha mais dura, a do meio mediana e a superficial é bem macia. Diferente de borracha mole. Uma borracha macia vai favorecer muito na rolagem do pneu. Uma borracha mais mole vai favorecer muito na aderência. E é aí que mudam as composições. Que dentro da inscrição 3C a gente ainda tem três estilos de borracha. Se você quiser saber um pouquinho mais, já deixa nos comentários. E aí entra uma outra característica desse pneu. Mesmo esse pneu aqui sendo double compound, ou seja, duas composições de borracha, ele tem uma borracha mais macia. E ainda sendo 120 TPI, esse é o pneu para alta performance. Ele vai girar melhor, ele vai ter uma aderência diferente, uma maleabilidade diferente, mas ele também vai gastar mais rápido. E diferente do que muita gente pensa, gastar mais rápido não significa que o pneu seja ruim. Ele só tem uma borracha de mais alta performance. E mesmo tendo o Axle Protection, essa camada extra, ele também é um pneu macio, ou seja, muito, muito confortável. É muito diferente você vir de outros pneus para esse daqui e sentir como ele parece que tem um molejo. Algumas pessoas gostam desse estilo, eu adoro. O que faz com que esse pneu seja tão incrível nas trilhas mais curtas, no XCC, no Short Track, quanto nos trajetos mais longos, no XCM. Então, se você gosta desse estilo de rolê e o terreno que você anda é propício para ele,
Perfeito. Se você quer o pneu perfeito para você, você tem que entender aonde você anda e como você quer andar. Entender quais são os atributos que você gostaria do pneu. Esse daqui, por exemplo, tem uma rolagem sensacional, seja no asfalto, seja na terra. Mais especificamente, uma terra mais batida. A aderência nas curvas decai um pouquinho, principalmente em terreno mais solto. A frenagem desse pneu na pressão correta funciona muito bem. Se você encher demais, ele começa a perder um pouquinho. E a tração desse pneu é um atributo que perde alguns pontos. Mas é uma coisa que eu sempre falo, a gente não consegue ter tudo no pneu. Alguma coisa vai ter menos pontos. E esse daqui é um pneu bem exclusivo para ser colocado na parte de trás. Sabe o que eu acho excepcional na Maxxis? É que eles vão ter um pneu específico para você, pro jeito que você pedala e pro terreno que você pedala. Se você anda mais no terreno mais batido, mais solto, mais molhado, mais seco, se o teu estilo de pedalada é mais for fun ou é mais competição, é priorizar performance, mais rolagem, mais aderência nas curvas, mais tração, eles vão ter um pneu para você. E esse é um ponto muito positivo da Maxxis, além de toda a qualidade que ele tem. Você vai encontrar o pneu que você precisa para você rodar onde você precisa. E olha só, se você já gosta dos conteúdos e ainda não me segue, já clica aqui, começa a me seguir, já curte, compartilha com os amigos e diz aí o que achou.